Oi, tudo bem? Meu nome é Oscar Smith. De Calme é muito conhecido por vários filmes. Eu fiz uma lista de 10 filmes de comédia do De Calme que são bem famosos, são muito engraçados. Vamos começar? 10 filmes do De Calme. Primeiro filme é o filme Todo Poderoso. Todo Poderoso é um filme de 2003, é um filme de comédia e fantasia. Esse filme tem no elenco também a Jennifer Aniston, conhecida pela série Friends. Todo Poderoso é um filme muito engraçado. O segundo filme é o Mentiroso, um filme de 1997. Esse é um filme de comédia e fantasia. Esse é um filme que eu achei muito bom. O Mentiroso. O segundo filme é o Ace Ventura, que é um filme de 1994, de comédia e mistério. O Ace Ventura, um detetive diferente. Esse filme tem dois filmes, tem o Ace Ventura 2, Um Maluco na África, que é de 1995, que é um filme muito bom. Ace Ventura é muito engraçado. É um filme do Jim Carrey que eu achei muito engraçado. Outro filme muito engraçado do Jim Carrey é Debby Lloyd. Debby Lloyd, Dois Idiotas em Apuros, filme de 1994, que é uma comédia maluca. É um filme bem engraçado. Tem continuação Debby Lloyd 2, 2014. Debby Lloyd foi bem conhecido, filme bem conhecido do Jim Carrey. Outro filme muito bom do Jim Carrey, Sim Senhor. Eu acho esse filme muito bom. É um filme de 2008. É uma comédia romântica. Tem a Zooey Deschanel. Zooey Deschanel, conhecida pela série New Girl. Esse filme é muito bom. Sim, senhor. O filme do Jim Kelme. E lá. Sim, senhor. Um filme de 1996. O Pentelho. Pentelho é um filme de comédia, sátira. Esse filme é muito bom. O Pentelho. O sétimo filme é O Mentiroso. Outro filme de comédia romântica, As Loucuras de Dick e Jenny. É uma comédia, ficção, de 2005, Loucuras de Dick Jenner, uma comédia, ficção policial, de 2005. É um filme muito engraçado, do Jim Kelme, o filme. Para encerrar a lista, dois filmes que eu curti muito assistir. É o filme do Sonic, tem o Jim Carrey, Sonic. Um filme que eu curti muito, que tem o Jim Carrey. Um filme do Sonic de 2020. Sonic é um filme de comédia, aventura. Que tem o Jim Carrey. Eu curti muito esse filme, é um filme muito bom, que tem o Jim Carrey. É comédia e aventura. E o último filme, é um dos meus filmes favoritos do Máscara, os últimos filmes, meu favorito do Jim Carrey é o Máscara. É um filme muito bom, que tem comédia, comédia pastelão.
de 1994, o Máscara, é um dos meus filmes favoritos do Jim Kelvin. Esse filme é muito engraçado, eu ri muito desse filme. Filme muito bom. Tem o Jim Kelvin, o Máscara. E você gostou da minha lista? Curte aí, são os filmes favoritos do Jim Kelvin, eu gostei. Sempre fã de filmes do Jim Kelvin, são os filmes favoritos do Jim Kelvin, de comédia. É isso, Tripe Fan. Até a próxima. Tripe Fan, fã de filmes e séries. Tchau. Filmes muito bons. De comédia de Kelvin. Tchau.